Não posso mais aqui, Aqui não beirando. tá molhando, não? Tem só esses pinguinhos aqui. Pega aqui essa cachoeirinha, olha. Mostra o Vila também, Tô ó. pegando rapidinho, só pegar tudo aqui pra ele mostrar. Aproximar aqui, ó. Daqui dá pra aproximar, tá vendo? Viu a casa de meia ali, viu? Casa de meia. E parece que tá vindo mais, tá aumentando. Tá aparecendo mais aqui. Exatamente, olha. Deixa eu pegar ali na casa de neve. Olha a moto lá, quase no meio da moto lá. Oh, meu Deus. Misericórdia. Eu não achei que ia dar isso tudo, não. Na hora que começou a chover.